Mil Grau. Ah, tomar no meio do seu cu, rapaz. Vai pra puta que te pariu, filho. Perguntou o quê? Vai, vaza, irmão, vaza. Tá aqui a educação pra você, filho. No meio do cu seu, ó, rapaz. Vai pra puta que pariu, ó. Seu falso vitiminho do caralho. Vai se foder, babaca. Você acha que eu lido com essa raça sua desde quando, filho? Eu burro, seu burro. Vai lá se masturbar com aquele jogo lixo. Aquela bosta lá que tem duas lésbicas lá. Pra ganhar notinha de jornalista e pessoas como você que fica idolatrando joguinho filme de escolha daquela bosta lá. Jogo horroroso! Jogo horroroso! Pelo amor de Deus, bater aí, se masturbar com aquele joguinho de bosta lá. Essa menininha de cabelo azul aí, manda ela mudar o mundo lá e para de essa depressão do caralho. A mina tem pai, tem mãe, tem dinheiro e tá com depressão. Vai, rapaz, você é igual a ela também? Pra ter um nomezinho? Você tem tudo e tá reclamando e fala que o mundo é malvadão. Acorda pra vida, rapaz! Seu frouxa! Ha ha!